Salve, salve galera, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bom com vocês? Tudo na paz, tudo na tranquilidade, tudo na manha. Mais um vídeo do canal Herbert Motor Vlog, né? Estamos aí na ativa novamente, como eu tava falando no último vídeo. E vamos começar a fazer vídeos aí pelo menos umas duas vezes por semana pra vocês, pra gente se manter atualizado. Eita, buraqueira doida, beleza? Enquanto a gente estamos aqui no distrito, nós vamos trocar uma ideia, vamos falar uma coisa muito legal, várias coisas legais e bah! Enquanto a vinheta toca, vocês se divertem, valeu? Solta a vinheta aí, produção! Voltamos mesmo, né? Voltamos com todo o gás. Uou! Voltamos aí, graças a Deus. Tudo na tranquilidade, tudo na paz. E galera, quero confessar uma coisa pra vocês aqui, de forma bem legal, de forma bem extrovertida. Eu estava correndo de saudade de andar de moto. Ô tiozão, você tá nervoso, jogando pro lado pro outro. Estava morrendo de saudade de andar de moto. Toca, tá ligado? E volta e meia eu pego uma moto, que nem eu peguei essa Bros aqui, ó. Essa Bros 150. Teve que resolver um negócio pessoal, agora estou voltando para a empresa. E aí a gente aproveita para fazer uma filmagem. E confesso uma coisa, toda vez que eu pego moto, brother, eu fico assim, caraca, velho, que vontade, que saudade. E eu sinto falta, saca, de andar de motoca assim de noite, andar de moto com a rapaziada, no rolê, ir para a estrada. Sacou? Eu sinto essa falta, eu sinto essa vontade, né? E ainda não comprei minha moto por causa de alguns fatores que vocês já sabem, né? Preciso comprar um carro por causa que eu tenho uma família, eu tenho mulher, tenho filho, e eu preciso dar um conforto para eles, né? Mas a saudade de andar de moto nunca para, né? A gente sempre fica vendo, eu fico vendo no YouTube os canais dos moleques andando de motoca, independente da cilindrada, né? A paixão pelo vento na cara é indiscutível. É isso que eu sinto falta, essas coisinhas assim, caraca, é muito show, tá ligado? E eu sinto falta mesmo. E é chato, saca? Porque a gente que sempre passou muito tempo na nossa vida andando de moto, quando passa a não ter mais esse veículo como um para se locomover, a gente fica meio que perde as pernas. Porque, brother, hoje eu ando de busão. Vou para casa, vou pro trabalho, vou para outro lugar e tenho que depender do busão. E vou te confessar, brother, não é legal. Nem um pouquinho. O transporte público do nosso país é, infelizmente, uma decadência. Não é legal, são poucos ônibus, só anda lotado. E olha pra cá, tia. Olha pra cá, sua égua, velha. Só anda lotado no busão e putz. É tenso, cara. É tenso, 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 meu irmão. Vamos lá. É complication, mas a gente faz o que pode, né, cara? Infelizmente eu não posso comprar uma moto. Porque se eu comprar uma moto agora, eu vou deixar minha família no desconforto. Eu não quero isso, né? Ficar no desconforto total. Eu quero ter mais conforto, eu quero ter mais. Eu quero dar mais conforto pra minha família. Se eu fosse sozinho, queria nem saber de carro, mas como eu tenho família, tenho mulher, tenho filho, tem que ter um carrinho. Oh, corredor tenso aqui, ó. Não é fácil. Meu medo de andar no corredor aqui, galera, eu vou falar o que é.
alguém atravessar a rua. Sempre tem um engraçadinho que atravessa a rua aí. E aí, meu irmão, ferra meio mundo. Ai, papou. Vamos pular pra cá. É isso aí, tiozão. Você é o cara. Você é o bichão mesmo, hein? Você grava e fala também, né? Você filma e fala? Você é o bichão mesmo, hein, doido? Vai lá pra lá, tio, que eu quero ficar no sol, não. Fala só pra mandar lá, tio. Caramba. Tiozão ruim, né? Tá piscando? Tá piscando, tá gravando. Eita Deus! Olha a banana. CB Twister, ele é motoca ali. A moto é bonita, hein, cara. Top essa moto. Gostosa de andar pra caramba. Bora, tio. Eu tava em neutro, pensei que tava em primeira. Vacilão. Então, vamos que vamos. A CB Twister foi embora. Vamos pegar ela. Será que pega? Não acho muito provável não, porque aquele cara da Titã aqui não vai deixar. É intruder. Mas vamos lá, né? Vamos ver se a gente consegue. O cara da Titã não vai deixar nem ferrando. Por mais que ele não deixe, mas a gente passa. É, a ideia dela anda muito bem, ó, cara. Ela gostosa de andar essa moto. Olha aí. Cara, eu vou falar uma coisa. A Bros também é gostosa de andar pra caramba, velho. Pensa uma motinha confortável. E freia bem, ó. Freia disco na frente, né? Esse aqui é o modelo 150. Freia disco na frente. Atrás é tambor. Mas ela freia muito bem. Agora a CB Twister, ela é um espetáculo. Ali, viu? Uma motinha top. Eu vou comprar a bichinhazinha dessa pra mim, meu Deus do céu. Então vamos lá. Acelerando aí. É pau na CB Twister, meu brother. Vamos que vamos. E ele que nem acelerou. Se ele acelerasse, pegava bonito. Isso aí, tiozão. Ô, abençoado, como é que você para aí? Não é pra parar aí não, rapaz. Cara, será que vai chover? Olha só o tempo fechado, meu Deus do céu. E eu não tô com capa nem nada, meu Deus, vamos molhar tudo. Ô, Jesus, amado, tomara que eu não me molhe. Eu não quero ficar molhado não. Você vai dobrar? Rapaz, já tá respingando já, ó. Uou! É, já tá chuviscando já, o negócio tá aí. Não é que tempo tá fechadão ali pra lá, pro rumo que eu vou. Ah! Meu irmão, será que eu vou pegar chuva? Putz, tomara que não. Tomara que não, já tô sentindo já o respingo de água aqui, galera. Não sei se tá pegando na câmera. Se tiver, vamos limpar aí agora. Tá não. Vixe, tá chovendo. E agora? Vou molhar todo, aí ó. Deixa eu pegar na câmera. Eita, rapaziada, é assim mesmo, galera. Pra quem anda de moto, ó. Tava um solzinho gostoso, do nada a chuva aparece, ó. Seja bem-vindo a Manaus. Então é isso aí, né, rapaziada? Vamos ver até onde vai. Uau, chuva, vai chover pra caralho. Então é isso aí, rapaziada. Vamos parar aqui no Carrefour. Peço que Deus abençoe cada um de vocês. Muito obrigado por tudo. Fiquem todos com o Papai do Céu. E até o próximo vídeo, valeu? Tamo junto, um abraço.